Esses dias a Disney vazou uma imagem da Sisu, a personagem de um dos mais novos e queridíssimos filmes, Raya e o Último Dragão. Nela nós conseguimos ver um detalhe crucial para a teoria que eu vou te contar no vídeo de hoje. E ainda trazendo mais provas sobre a conexão desse filme com a animação de Moana. Oi gente, tudo bem? Eu sou Nicolas Ossi e sejam muito bem-vindos a esse vídeo. Raya e o Último Dragão é um filme que está sendo esperado por muita gente do mundo inteiro. E eu acho que tu se lembra da sensação de quando você viu o trailer pela primeira vez, né? Eu pelo menos fiquei maravilhado. Mas, como eu disse antes, algumas semanas atrás, a Disney chegou a revelar algumas imagens novas, sendo uma delas a Sisu, que pela primeira vez apareceu para a gente. Só que se você reparar bem nessa imagem, dando até um zoom para ficar mais claro, a gente consegue ver no lado da pata da Sisu a joia do dragão. Mas afinal, o que é essa joia do dragão? Qual é a utilidade dela? Que importância ela vai ter no filme? Com essas três perguntinhas simples de serem respondidas, além de você saber de tudo isso, essa teoria vai conectar ainda mais Raya e o Último Dragão com Moana. Epa, mas como assim conectar ainda mais esses dois filmes? Pois é, meu caro amigo, se você não tá inscrito aqui no canal, você não vai saber dessa teoria. Eu já fiz um vídeo inteiro falando sobre isso, além de outras teorias muito legais sobre o trailer. Caso você tenha ficado interessado nesse vídeo, eu vou deixar ele na tela final desse aqui para você só clicar e ir direto para ele. Então agora vamos começar falando sobre essa conexão entre Raya e Moana, que foi a base para eu criar essa teoria que eu vou contar mais pra frente. Bom, no final do filme de Moana, a gente vê a tribo dela voltando a navegar pelos oceanos naqueles navios todos estilosos. E outra informação confirmada pela Disney que a gente também sabe é que a história de Moana se passa nas ilhas da Polinésia, um lugar super lindo, paradisíaco. E que, enquanto nisso, a gente sabe que Raya e o Último Dragão se passará na Indonésia, no reino fictício de Kumandra, que inclusive até chega a aparecer nesse trailer. Mas o porquê de eu estar falando tudo isso tem uma grande importância nessa teoria, já que na vida real foram os polinésios que povoaram a Indonésia. E aí, como tem toda essa ligação, a gente já ficou com essa teoria na mente, já que literalmente no final de Moana, isso literalmente acontece. Só que isso era apenas coincidências, nada estava confirmado e não provava essa ligação. Até que quando lança o trailer de Raya, aí meu amigo, é só explosão de cabeça. Nesse trailer aparece o símbolo do coração da Tefiti, na bandeira daquele grupo amarelo, bem na parte que diz sobre os reinos viverem separados. Isso obviamente não significa que a Moana vai aparecer do nada no meio do filme, porque senão também, né, seria uma total maluquice. Até porque a ordem cronológica dessa teoria seria mais ou menos assim. Acontece todo o filme da Moana, dela salvar o mundo e entregar de volta o coração de Tefiti, e que no final de tudo, como a gente bem sabe, a tribo da Moana, os polinésios, saem pelo oceano em busca de novas terras para viverem, até que eles encontram a Indonésia e acabam ficando naquele lugar. Caso você esteja se perguntando se um lugar é muito longe um do outro, a distância dos dois é de 10.725 quilômetros, de acordo com o Google. Mas sério, não pergunta pra mim se isso é longe ou se é perto, porque eu não entendo de nada quando se trata de navegar nos mares. Mas se isso aconteceu na vida real, quer dizer que não é impossível. Em um outro vídeo eu até cheguei a fazer um mapinha pra você ter mais ou menos uma ideia da distância. Mas enfim, essa foi a teoria de que algum canal criou e que se espalhou pela internet. Só que agora, com base nessa mesma teoria, eu complementei ela ainda mais. Ela ficou ainda mais completa. Essa luz brilhou do nada na minha cabeça depois de uma informação que a própria Disney nos confirmou. E que até no trailer de Raya chega a nos mostrar um pouco disso. Como a gente sabe, a Raya vai estar enfrentando um problema que muitos anos atrás foi resolvido com um artefato muito poderoso, chamado Joia do Dragão. E esse problema em específico que a Raya vai enfrentar no filme é descrito apenas como uma força maligna que vai destruir tudo, praticamente tira a vida do lugar. No trailer, essa força do mal é nos mostrada bem na hora que a Raya tá indo em busca da Joia do Dragão.
Nessa imagem a gente consegue ver que algumas pessoas viraram meio que umas estátuas de areia, de barro. É um negócio meio estranho. Não é nos escrito muita coisa, mas a gente sabe que para derrotar esse mal, a Raya precisa conseguir uma joia que é poderosa o bastante para conseguir salvar o reino de Kumandra. Mas então, voltando um pouquinho no tempo, para ser mais exato, há uns 500 anos, vamos entender mais ou menos como que foi essa chegada do povo de Motunui até o reino de Kumandra. Então agora já pega a pipoca para acompanhar a partir de aqui. Porque se a gente já chegou nesse ponto aqui do vídeo sem começar de verdade a teoria, imagino que tá por vir. Se então o povo de Motunui se mudou para o reino de Kumandra, eles continuaram com a sua cultura, com a sua rotina e a sua religião dos deuses polinésios. E para todo mundo que já está familiarizado com história, sabe que quando um povo começa a evoluir, as suas crenças e a sua cultura também vão. Então pode ser que, pelo menos no universo da Disney, o povo de Motunui começaram a adorar os dragões. Que, na verdade, essa informação já foi confirmada pela Disney. De acordo com a Raya no trailer, isso aconteceu há mais ou menos uns 500 anos atrás. E também foi nos dito que o povo de Kumandra se impressionou com a inteligência e sabedoria que os dragões tinham. E por isso que o povo de Kumandra começou a adorar eles. Só que eu, pelo menos, acredito que isso demorou um pouco para acontecer. Houve sim um tempo para um ir com a cara do outro. Mas no final todos se entenderam e não houve nenhum conflito no meio disso. Só que se você reparar, tem essa semelhança dos dragões terem os seus poderes em uma joia, enquanto a Tefite também tem seus poderes em uma joia, que na verdade é o seu coração. E tem essa relação de todo mundo em Moana querer o coração de Tefite, enquanto todo mundo em Raya querer essa joia do dragão. Provavelmente porque esses dois artefatos são muito poderosos. Mas será que o coração de Tefite e a joia do dragão são a mesma coisa? Eu acredito que sim e eu vou te provar isso. Como eu disse antes, o povo de Kumandra começou a adorar os dragões. E por causa disso, provavelmente abandonaram a sua religião antiga. Aquela que dizia sobre a Tefite ser a deusa da vida, essa aí. E como a gente sabe, a Moana salvou o mundo da morte, ele ia perder toda a sua vida. Só que como eles mudaram a religião deles, isso provavelmente bem depois da Moana morrer, eles começaram a ver os dragões como os seus deuses. Não necessariamente pode ser um deus, mas um ser que é bastante adorado. Sendo que, na verdade, eles são apenas criaturas mágicas com poderes que provavelmente protegiam aquela joia do dragão, que daqui a pouco eu conto por quê. Mas toda aquela história da Moana ter salvado o mundo foi modificada e agora foram os dragões que fizeram isso. E eles ainda assemelham o coração de Tefite com a joia do dragão, já que elas eram muito poderosas e tinham o poder de criar a vida. Mas no caso dos dragões, tinha só uma joia que podia fazer isso. E era aquela que estava sendo protegida por um guardião. Ela que é responsável por Kumandra ter vida, algo bem parecido com o que o coração de Tefite faz. Só que quando a Raya era criança, essa pedra provavelmente foi roubada. E isso desencadeou toda essa confusão. E eu acredito que aquela pedra do dragão só afeta a região de Kumandra. E por isso que antigamente os dragões protegiam aquele lugar. Isso é claro até a chegada dos seres humanos. Isso poderia muito bem ter acontecido em Moana. Quando Maui rouba o coração de Tefite, pode ser que só tenha afetado as ilhas da Polinésia, ali na região de Motunui. Mas, Nicolas, se tu tá dizendo que os dragões não enfrentaram aquele mal há muito tempo atrás, quer dizer que eles não morreram. Então por que lá no trailer diz que só existe mais um dragão? Bom, isso apenas o filme vai poder nos responder. Mas eu já tenho a minha teoria de que todos eles vão estar vivos, que nem aconteceu em Como Treinar Seu Dragão, que tava todo mundo escondido lá numa caverna. Só que lembrando que isso apenas é uma teoria, não é algo que foi confirmado. Mas enquanto a gente espera a chegada desse filme, deixa o seu like aí embaixo por todo o trabalho que eu tive para montar esse vídeo. E já se inscreve aqui no canal para não perder nenhuma teoria de Raya que sair. Porque eu te prometo, vai vir muita coisa boa. Mas obrigado por passar mais um TV aqui comigo. Até o próximo vídeo e tchau!